Live de filme Oppenheimer. Quem quer ver o filme fala 9. Ajeita na cadeira e já aposta com a pessoa que está do seu lado, porque hoje eu estou aqui para trazer mais um Que Filme É Esse para vocês. Preparado? Começou. Minha dica é que neste filme nós temos 4 personagens principais igualmente. Manda um ok, quem tá me ouvindo. Tire qualquer um deles. Manda ok. Deixa de fazer sentido. Tem que ser os 4. Eu vou dar um grito. Ainda não? Então vamos seguir. A dica número 2: esses 4 personagens possuem personalidades muito diferentes uns dos outros. Mas tem algumas quantas pessoas na live? Umas habilidades em artes marciais e o desejo insaciável por pizza. Nossa, caiu minha pipoca. Até uma roncada agora. Agora já deu pra adivinhar, né? E? Como assim? Ainda não? Não me faça passar vergonha. Presta atenção. A terceira e última dica é que um desses personagens. Aqui eu tô uma Shelby, porra. Agora a questão é: será que você prestou atenção no meu nome no começo do vídeo? Porque aí você falou, tava lá. Eu tô uma Shelby, porra. Ainda não? Eu vou dar uma última dica extra aqui pra vocês. Esses 4 personagens são mutantes, ninjas, adolescentes e tartarugas. Pô, agora não tem como errar, né? É isso mesmo, estamos falando de As Tartarugas Ninja, Caos Mutante. O novo filme das tartarugas mais famosas do universo que trará bosta. Leonardo, Rafael, Donatello e Michelangelo enfrentando um exército que eles possam ser aceitos como os heróis que são. As Tartarugas Ninja, Caos Mutante chega aos cinemas em agosto. Você a não live caiu? Perder. Não acredito. A super lista de hoje traz 3 personagens que tiveram todos os seus limites testados. Colocados em condições extremas, eles tiveram que se superar para enfrentar vários desafios. Mano, quem falou joga Mine? Cara, eu vou te dar um bolso, filha da puta. Eu tô no cinema arrombado. E acaba ficando preso em uma ilha do Pacífico. Enfrentando o calor extremo e as condições desafiadoras do local, acompanhamos a sua jornada de sobrevivência, guiada por sua determinação. Em gravidade, Sandra Bullock vive a doutora Ryan Stone, que passa por situações de muito estresse, depois que destroços de um satélite atingem sua estação. Eu vou ativar o SR. Com pouco oxigênio, altas temperaturas e ausência de gravidade, ela busca uma maneira de retornar à Terra. Michael B. Jordan vive Adonis, filho de um lendário lutador em Creed, nascido para lutar. Para traçar seu próprio caminho no mundo do boxe, ele conta com a ajuda do icônico Rock Balboa. E juntos, eles passam por um treinamento extremo, cheio de movimento, que testa todos os seus limites físicos e emocionais. E a gente sabe que situações extremas acontecem a todo momento e pedem proteção extrema. Se a sua rotina também testa os seus limites, você precisa do novo Rexona Clinical. O único antitranspirante que oferece 3 vezes mais proteção, com 3 vezes mais controle de odor. Para situações de extremo estresse, movimento ou calor.
Esteja protegido por 96 horas, independente da situação. Rexona Clínica ou não te abandona. Vou bater punheta aqui no cinema. Retardado do caralho, filha da puta. Assegurado pela Seguros Unimed. Porque só quem faz parte de um sistema que cuida tão bem da sua saúde pode proteger tudo o que importa pra você. É a Cinépolis e a Seguros. Meu Deus, eu fiquei escuro. Eu fiquei escuro. Até o final. Pra qualquer sinal de fumaça, extintores estão estrategicamente posicionados. Nossa brigada. Eu tô preto. Em caso de incêndio, detectores acionam jatos de água automaticamente. E mesmo assim, com a Seguros Unimed, este cinema vai estar sempre em ação. As saídas de emergência têm barras antipânico. Se a energia acabar, luzes se acenderão automaticamente. Nada de fumar, ou você tá enrascado. Desligue o celular e... Não. Tire o lixo da sala, ou você será o principal suspeito. Agora relaxe e boa a sessão. Chegou o Clube de Vantagens Cinépolis, o programa com benefícios exclusivos. Rapaziada, vocês querem live IRL depois do, depois do filme? Afinal, você usa e sua fidelidade é recompensada com descontos e muitas promoções. Para cadastrar é fácil, é rápido e sem taxa de adesão. Somos fãs de cinema e fanáticos por vocês. Somos a Cinépolis. Tá, eu vou fechar o também. Quando acabar o filme eu abro live, tá? Manda tchau pra mim agora. Eu abro live, eu juro por Deus. Tranquilo, né? Porque a Seguros Unimed entra em cena para cuidar de tudo que tem valor.